Vamos então à nossa historinha de hoje. História de hoje que conta que um adolescente, após ter sido castigado pelos seus pais diversas vezes, e chegando à conclusão que ele não ia conseguir mais se corrigir, ele se dirigiu ao diretor do colégio e humildemente perguntou: "Professor, o que eu devo fazer para não cometer esses erros novamente? Eu não consigo, eu tenho me esforçado tanto, mas eu realmente não estou conseguindo." Então o mestre, sabiamente, pegou um copo, encheu este copo de água e entregou ao jovem, dizendo: "Filho, ande com esse copo por todo o colégio. Entre em todas as salas, suba, desça as escadas, entre em todos os cantos, nos jardins, no sótão, e depois volte aqui, sem derramar uma só gota dessa água." O jovem, então admirado, falou: "Mas isso é impossível, eu não vou conseguir, né, sem derramar nenhuma água." "Olha, se você quiser, você vai conseguir sim", disse o mestre. Então o jovem saiu devagar, com os olhos fixos no copo, subiu, desceu as escadas, entrou, saiu das salas, foi para o jardim, para o sótão, para todos os cantos, e voltou sem ter derramado nenhum pingo de água. E o mestre olhou para ele, deu um tapa nos ombros, assim, carinhosamente, e disse: "Você não viu os supostos colegas que te convidaram para um copo de bebida ou um cigarro? Não viu aqueles falsos amigos que te convidavam para aprontar? Sim, aprontar com os outros, fazer farras." E o jovem falou: "Não, não vi. Eu estava ali concentrado, com os olhos fixos no copo." E o mestre sorri e diz: "Se você fixar os seus olhos em Deus, como fez com o copo, você terá a força que tanto precisa para vencer as tentações e não vai cometer mais as faltas pelas quais você tem sido castigado. Olha para Deus e deixe-o ser o rumo da sua vida."